E aí galera, beleza? Aqui é o Red com mais um vídeo pra vocês, e neste vídeo tô trazendo aqui Dead or Alive. É um jogo de luta que foi lançado há pouco tempo atrás. Vou jogar uma fight aqui só pra mostrar como que o jogo é mesmo. E vamos lá, eu já tenho uma experiência com esse jogo, porque eu já joguei ele muitas vezes. Já zerei ele em todos esses níveis aqui, tipo, zerei só as partes da luta mesmo. Mas eu não zerei a história ainda. Zerei todos esses daqui. E vamos lá, eu vou jogar no normal só pra mim começar mesmo. Vamos lá, só jogo de Hayate ou essa garota aqui que eu não sei o nome dela. Calma aí, é a Peace Four. Vamos lá, vou usar a roupa branca dela que é a mais curta. E é isso aí, vamos lá. Curto muito esse tema de jogabilidade desse jogo, cara. Bem parecido com a do Tekken, pra quem já jogou. Vamos lá. Tô jogando aqui no controle do PS4, no PC também. Pra quem não sabe, é compatível. É, todo mundo sabe disso, né? Cara, o Dead or Alive é um jogo que tem uma franquia até grande, velho. Porque tá no quinto já da franquia. Eu acho o jogo muito bom, cara. Joguei a primeira vez que eu joguei o Dead or Alive 2 no PS2. Eu achei muito louco mesmo. Eu jogava de Hayate desde aquela época. Aí eu comecei a jogar com ele aqui também, achei muita diferença e eu gostei pra caramba, cara. Porém, o ruim desse jogo que eu achei, cara, foi a apelância dele, o nível de apelância. Tá muito alto mesmo. Se o cara te pega no canto pra bater, velho, não para mais. Entendeu? Não tem como você defender, escapar, esquivar, fazer nada. Olha o Hayabusa Ryu. Pra quem não sabe, esse cara ele é um personagem do Ninja Gaiden. Pra quem curte. Bom, se vocês curtem, com certeza vocês sabem, né? Bem óbvio. Vamos lá, peguei esse assunto, esse maluco aqui, velho. Mano, ontem eu tava jogando isso aqui, velho. Eu tava tomando um pau dos caras, que você não tem noção, velho. Porque eu joguei a demo dele no meu PS4. E tipo, a demo não mostra tanta coisa, né? Então, sei lá, eu tava jogando só as fights mesmo. E eu apanhava muito, cara. Então, eu apanhei menos ontem, mas eu apanhei. Jogar no nível normal, tá meio fácil, sabe? Os caras não defendem muito, não batem muito. Vamos lá, tomei um golpe aqui agora, meio que stun. Aí, errei o golpe. Uma coisa que eu me mato fazer aqui é especial, cara. Tem hora que eu tô no modo especial dos personagens e não consigo fazer nenhum. É o Wayne ou o Hayate aqui, esse cara aí? Tudo isso é parecido, é o Wayne. Ele é bem forte também, só que ele é meio lento pra lutar, cara. Eu não gosto muito do estilo de luta dele. Eu gosto de carinha rápido, tipo Avis Four e o Hayate ou o Hayabusa, que ele é um ninja, só que, porém, ele é muito lento também. Tipo, não lento, tipo, na forma de bater. Ele é lento porque os golpes dele é muito no alto, coisa assim. Aí tá vendo? Ela bate bem rápido, cara. Aí, errei o golpe. Vamos ver se consigo acertar agora. Nossa, velho. Quando começa essas cagadas assim, a gente fica tomando muito soco, é a parte que eu começo a perder, velho. A coisa que é difícil de encaixar aqui também é combo, cara. Muito difícil de encaixar combo aqui. Porque os combos tem que ter dedo muito rápido, velho. Muito rápido mesmo. Meu PC fazendo aquele barulho sempre, parecendo um micro-ondas, descongelando frango. É porque ele não tem uma refrigeração muito boa, já falei isso uma vez aqui. Ganhar de novo. Não esqueci de teleportar. Vai. Ganhei de perfect. Eu juro que quando jogar. Que eu comecei a jogar com a Peace Force só no PC, que eu não joguei com ela no PS4. No PS4 tava todos os personagens quase bloqueados. Acho que tinha três personagens que não eram bloqueados lá. Três ou quatro. Aí eu jogava só com o Hayato, com a. Como é o nome da garota lá mesmo? A Momiji. Eu esqueci o nome da outra. Aê, encaixei o golpe. Até gostei, cara. Momiji tinha mais uma ainda. Esqueci o nome delas. Eu não decorei o nome de todos os personagens do jogo ainda. Acho que é com ela, deixa eu ver se é o nome dela mesmo.
É ela mesmo, eu jogava com ela. Gostava muito de jogar com ela, porque ela é muito apelona. Inclusive, quando você joga com ela, inclusive na máquina também, ela é muito apelona. Porque ela é um personagem que bate muito rápido. E o golpe dele é forte. Arranca um dano a mais do que alguns caras não arrancam. Aí, tô errando tudo aqui. Nossa, eu perdi o primeiro round, cara. Não posso ficar perdendo assim, não. Bom daqui que nem é igual Mortal Kombat. Se você perde um round, você não demora tanto pra voltar, assim. É só você dar fight HI que você volta. Aí. Eita, creu. Nossa, tomou na sequência aqui agora. É isso. Olha lá, eu tô tentando defender também, não tá dando certo. Aí, ó, nesses golpes que eu dou no vento que quebra minhas pernas, cara. Eu perdi. Aff, velho. O bom daqui é isso aqui, ó. Eu perco a luta, simplesmente eu continuo normal. E dou 3 HI, e ele volta do nada. Mortal Kombat já não, ele demora um pouquinho pra você voltar na luta. Eu trouxe um vídeo de Mortal Kombat pra trás aí, que tava jogando com o Midin também. Pretendo trazer muito mais vídeo de Mortal Kombat X também. Eu vou trazer bastante desse Deja a live aqui. Até me enrola pra falar um pouco. Porque esse jogo aqui ele é muito legal, cara. Sinceramente mesmo. Eu vou tentar trazer vídeo de todos os personagens, tipo, completando, tipo, essa mini historinha aqui, com todos os personagens. Tipo, você jogar só as lutas aleatórias e desbloquear itens. Vou trazer, tentar trazer isso aqui com todos os personagens. Aê, ganhei de grade, cara. Cara, ele é muito apelona, velho. Só que vai ser cada vez em um nível diferente. Quando eu chegar no nível máximo, que não vai dar o mesmo número de todos os personagens que eu vou jogar, aí eu vou começar a pegar níveis aleatórios. Só que dos difíceis, acima do normal. Consegui defender, ainda bem. KO, cara. Aqui é Peace Form, maluco. É de novo. Nossa, mas de novo ele começou desse jeito, velho. Nossa, ele me counterou lindo agora. Eu lembro que eu já apanhei pra esse cara também jogando com a Momiji, velho. No nível, acho que foi no hard. Nossa, errei. Aí, cara. Eu gosto dela, cara, porque esse teleporte dela, velho, ele cancela muito o ataque do inimigo. Tipo, eu começo a bater, se o inimigo caso defenda. Ah, não tem como perder isso aqui. Perdi ainda. Ah, vai ser bem normal ficar perdendo. Ficar perdendo com tanto de vida assim, em alguns níveis. Realmente tem alguns que quebra a perna, cara. Freou. Olha lá, ó. Não tem como defender, ó. Quando o cara começa a bater assim. Olha lá, quando o cara começa, ele se inspira. Ih, ah não, velho. Mentira. Acho que me afobei demais pra lutar ali agora, cara. Se eu tivesse ido um pouco mais calmo ali, eu teria ganhado. Então vamos lá. De novo. Agora eu ganho dele, você vai ver. Meio concentrado aqui agora, cara. Eu quero ganhar realmente. Vai. Nossa, ele saiu debaixo da minha perna. Vai, mais um pulinho só pra finalizar mesmo. Porque ele ficou me se mexendo acordado ali. E eu quis acabar com o sofrimento dele. Tá pelo. Olha lá, ó. Ele não para, ó.
Nossa, mentira. Nossa, cara, como que eu perdi esse round? Olha lá, os caras começam a bater, eles não param, velho. Nossa, isso é uma merda nesse jogo, tem hora, cara. Que é muito necessário, você pode defender qualquer golpe. O cara tá dando combo, mas só que os combos dele não é completo. Ele dá soco e não tem que você ficar atordoado, sabe? Olha lá, e eu perdi mais uma vez por causa disso. É treta, velho. Perdi duas vezes pro mesmo personagem, cara. Quando começa assim, cara, eu demoro pra ganhar. Mas eu vou ganhar isso aqui ainda. Olha lá, dá pra ver como é que deu um jeito. Vai dar mãe. Errei. Aê, merda. Consegui ganhar esse cara, até que enfim. Pelo menos primeiro round, né? Só que perdeu os dois de novo. Olha lá, me counterou, cara. Vai. Nossa, ele bateu em cima e embaixo. Achei que eu tava defendendo. Olha lá, ó. Nossa, ele começa a bater e não dá pra sair, ó. Olha lá, ó. É isso. Muito escroto, cara. O cara me deu um soco. Eu fiquei simplesmente meio que atordoado ali. Sem poder o que fazer. Ainda ele foi lá e me matou. Os caras defendem que dá aquele meio que medo, sabe? De começar a tomar um couro e perder a luta de novo. Nossa, agora eu tô com raiva. Vou continuar batendo sem até morto. Eu consegui ganhar, cara, até que enfim. Depois de 3 lutas perdidas, fechamento. Foi 3 ou 2, não lembro. Mas vamos lá, vamos dar um progredir aqui. Até ele dura mais, cara, porque as lutas são bem rápidas aqui. Geralmente. Aí, essa daí é a Kasumi, velho. Eu gosto muito de jogar com ela, cara, porque ela é muito rápida e forte. E ela também tem os golpes igual da Pistor, alguns. Ela bate e teleporta ao mesmo tempo. Você bate e teleporta. Nossa, aí eu tomo na sua. Aí. Nossa, olha como eu ganhei, cara. Feiamente. Só que ganhei. Cara. Que nem eu digo, ó, último stage, que são 8 personagens pra você lutar aqui no, tipo, nesse modo fight aqui. Geralmente o último é o mais difícil. Né, seria bem normal em games, né, cara, o último cara ser mais difícil de lutar. Pra quem joga o League of Legends, velho, esse personagem que eu tô lutando contra, ele tem uma roupa que parece igualzinha do Ezreal, cara. Muito idêntica. Elliot. Toma, filho. Toma. Nossa, eu não vou sair de cima dele não, velho. Nossa, tirou meu perfect. E eu ganhei a luta. Velho, é que nem eu digo, cara. Esse jogo aqui, ele é um pouco fácil em alguns níveis, velho. Porque você vê como que eu apanhei daquele cara. E vocês viram como que eu apanhei desses daqui também, né? Tipo, eu não apanhei tanto igual apanhei daquele, mas só que eu ganhei. Essa aí foi a Pistor, galera. Eu liberei música nova pra ela, roupa nova. E é isso aí.
O próximo vídeo talvez eu traga com o Hayate ou com o Hayabusa, porque são os caras que comecei a jogar no jogo também. Então é isso aí, eu peguei a minha primeira pontuação no game, que claro, né, a pontuação que tava ali é da máquina. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece de dar aquele like, não esquece de compartilhar, isso vai dar muita ajuda. E é nóis, galera. Esse daí foi o Dead or Alive. Nossa, toda hora eu fico me enrolando. Dead or Alive. O 5, last round. E eu fui.